E fala galera, eu sou o JL, tá começando mais um vídeo de PES 2020 Mobile. E se você é novo por aqui, você não lembra de uma série que eu já fiz trazendo os melhores jogadores por posição. E ficou faltando o segundo atacante, é isso mesmo, pessoal. E hoje eu vou falar sobre os melhores segundo atacantes aí do game. Se você usa segundo atacante, tem essa formação, com certeza você deve se identificar com algum desses caras. Então, galera, já chega deixando o like, se inscreve no canal se não for inscrito ainda e não esquece de me seguir nas redes sociais, ó, @jtlesports, é o meu Instagram e também o meu Twitter. Me segue também na página do Face, o link tá na descrição. E hoje, galera, um bônus, tá? Vamos também mostrar legends dessa posição, porque tem muitos tops e você deve concordar ou discordar e comentar aí embaixo, beleza? Deixe seu comentário, eu quero saber a sua opinião, se você concorda comigo ou não, e qual seria a sua lista de segundo melhor atacante aí. Deixa aí nos comentários. Hoje vamos falar sobre os jogadores normais e também os legends, porque possivelmente devo começar uma série também mostrando para vocês os melhores legends por posição. Vai apoiar? Então não esquece, hein? Deixa o like e bora pro vídeo. Para começar aqui essa nossa lista, vamos falar sobre jogadores em destaque, né? Que são os jogadores melhores, as versões melhores dos jogadores. Dessa vez eu vou incluir os jogadores em destaque. Por quê? Porque ninguém tá usando tanto mais bola preta. A galera só usa destaque, legend, iconic moment e agora. Então vamos falar sobre os melhores jogadores nessa posição de segundo atacante. Primeiramente começando pelos destaques e vamos falar também sobre os legends dessa posição. Então, caras, vamos lá dar início. Começando aqui pelo Correa. Cara, o Correa é aquele cara que ele vai funcionar muito bem no seu time. O Correa vem 88 e pega 94 no full. Porém, o Correa é aquele cara bem habilidoso, tem um talento ofensivo bom, é bom no controle de bola, drible, condução firme, tá? Tem um passe não tão bom, mas a velocidade é boa, tá? E o contato físico também é bom. Ele tem 1,89m, então disputa bastante com os caras ali da zaga, né? Ele também pega 91, se você colocar ele de meio atacante, o Correa. É bem versátil mesmo. E ele foi um dos destaques aí que vieram aí nesse PES 2020 Mobile, né? Ele é muito top mesmo, o Correa. E é bom. Quem tiver o Correa sabe do que eu tô falando. Sabe que ele joga muito. E quem ainda não tem, se prepara para quem um dia sabe tirar aí o Correa, né? Quando o PES voltar ao normal, beleza, pessoal? Então, Correa aí, dos melhores segundo atacantes aí do PES 2020 Mobile. Após o Correa, galera, a gente tem também aí o Gomes, né? Que é o Papo Gomes. Ele vem 91 e pega 95. Pegando 95, o Gomes, ele fica muito absurdo, galera. O Gomes, ele tem um talento ofensivo 90, 91 de controle de bola, drible 95, 91 de condução firme, equilíbrio 95 também. Chuta bem com os dois pés. Dá pra usar ele também por toda a parte do ataque, do ponta esquerda, ponta direita, meio atacante, MLD e MLE. Ele não baixa abaixo do 91, sempre fica ali. Só não dá para usar muito bem de centroavante, que ele fica 89. Olha só, o passe dele, galera, é muito bom também, bem equilibrado, 89 de passe rasteiro e passe alto. Chuta colocado pra caramba, 90 e 90 de curva. Tem uma velocidade muito boa, 91 e 96, né? É o Papo Gomes. Para quem pegou aí esse Papo Gomes destaque, foi top demais. A gente também tem aí, galera, o Thomas Müller, né? Thomas Müller, que é do Club Selection aí do Bayern de Munique. E ele é absurdo, cara. Esse Thomas Müller ficou 99 de talento ofensivo, 93 de finalização, 91 de controle de bola, drible 87, olha só, 91 de cabeçada, 92 de impulsão. O passe não é muito bom, porém ainda dá uns passes top. E o contato físico também não é muito bom dele, não. E também não tem muita velocidade. Thomas Müller é aquele cara que realmente é para você colocar aí, quem sabe, no segundo tempo, se você tiver um cara que já tenha uma função melhor que ele. Tipo assim, se você usa ou dois centroavantes ou se você usa um segundo atacante melhor que ele. O Thomas Müller é um dos melhores, cara. Muito bom mesmo. A gente também tem aqui, galera, o João Félix. Esse aqui é absurdo, hein? Esse João Félix também foi do Club Selection do Madrid Rosas ou Atlético de Madrid, né? Tem um talento ofensivo muito bom, 95. Finalização 94. Força do chute 92, então ele finaliza muito bem. Tem um controle de bola muito bom. Um drible 96. Condução firme 97. E 96 de equilíbrio. Mas como nem tudo é perfeito, o João Félix não é muito bom em cabeceio, mas mesmo assim é 87, na impulsão é 88. Tem um passe excelente, 93 de passe rasteiro e passe alto 90. Mas não tente chutar colocado com o João Félix, que vai para casa de chapéu. Olha só, 69 de chute colocado, 62 de curva. Velocidade do João Félix excelente, 95, 96 de aceleração. Muito bom na resistência, corre o jogo todo. Muito bom mesmo o João Félix. E também, galera, agora por último aqui a gente tem o Dybalinha. Esse sim é completaço, tá? E tem uma gameplay quase perfeita. O Dybalinha tem um talento ofensivo muito bom. Tem uma finalização 94. Uma força do chute 91.
Controle de bola 95, drible 94, condição firme 95, equilíbrio 97, passe excelente, rasteiro 90, 87 de passe alto. De balinha não é muito, tá cabeceando, então é aquele cara que é um pouco mais fora da área de bala. É 95 de chute colocado, 96 de curva, velocidade não é muita, mas a aceleração é boa. Contato fixo não é tanto, porque o de bala não é tão alto, tem 1,77m, mas é uma das melhores gameplay aí do PES em questão de segundo atacante, pessoal. Muito bom mesmo o de bala. E agora, galera, eu vou falar para vocês da galera Legend, né? Dos Legends, pessoal. Que eu nunca falo, mas dessa vez eu vou começar aqui a falar dos Legends e possivelmente faremos uma série aí com Legends por posição, beleza? Então, começando aqui com o Johan Cruyff, pessoal. Para quem tem aí, sabe que o Johan Cruyff é, ó, absurdo. E o Cruyff, galera, é aquele segundo atacante monstro, mano, nessa função aí. E como vocês sabem, o talento ofensivo 92, finalização 90. Para quem não tem o Cruyff e vinha outra vez aí vocês pegarem, vai ficar abismado com o que esse cara joga. Pode colocar de meio atacante também, que ele pega 96, tá? Fica só um a menos de over, é muito bom. Tem um drible 97, controle de bola 92, equilíbrio 96, condução firme 93, cara. Tem um passe rasteiro 92, 93 de passe por cima, né? Que é o passe alto. Velocidade 92 e 93 de aceleração. Então, o Cruyff, mano, é um cara monstro, mano. É monstro. A gameplay desse Cruyff é absurda. Então, se você pegou ou se você tem o Cruyff, fica de olho que o cara joga demais. Coloca pra jogar se você não tá utilizando ele na gameplay. E se você ainda não pegou o Cruyff, fica ligado aí. Quando vier outra box aí com Legends, vai em busca, mano. Vai em busca. A gente tem aí também, ó, Rummenigge. Rummenigge já tá mais fácil de tirar que o Cruyff, né? Porque não tá vindo muito Legend por GP, mas tá vindo muito Iconic Moment. Fácil, entre aspas, né? Porque é bem complicado. E ele pega 97 também, o Rummenigge. E o Rummenigge tem um porém, aumento de clube. Ele fica 99 se você usar aí o uniforme do Bayern, né, mano? Então, muito fera mesmo o Rummenigge. E olha só essa ficha, meu parceiro. 100 de centroavante, 96 de ponta direita, 99 de segundo atacante, 96 de ponta esquerda, 95 de meia. Cara, olha só esse talento ofensivo. Eu nem vou falar as estatísticas, você já tá vendo tudo verdinho aqui. É absurdo. Ele só não é muito bom no passe. Cabeceia bem, tem uma boa impulsão, então para ele é quase gol toda vez que cruza na área. Boa velocidade, 99, 96 de aceleração. Contato físico é razoável, mas a resistência 92. Mano, caras, quem pegou tá assim, ó, de bem com a vida, mano. É excelente o Rummenigge. A gente também tem aí o Del Piero, que ainda não veio, tá, pessoal? O Del Piero ainda não veio e também vai pegar 100 de segundo atacante. E o Del Piero é um dos aí, Iconic Moments da Juventus, que devem aparecer futuramente, tá, pessoal? Tá aí na base de dados. Ele pega 100 de segundo atacante, centroavante 97, 96 de meia atacante. E olha só isso, cara. Ele tem quase a mesma qualidade que o Messi aqui na parte de drible e condução de bola, cara. Muito bom mesmo. Finalização excelente. Passe bom, tá? Chuta colocado como ninguém. Olha só, para bater uma falta com esse cara aqui é absurda. 98, 98 de curva. Velocidade 95, 96 de aceleração. Caras, absurdo o Del Piero, cara. A gente também tem aí o Totti, né, que já veio também pela Roma. E o Totti com aumento de clube vai pegar 99, tá? O Totti dá pra colocar também de centroavante, pega 97 e 99 de meia atacante. Então, cara, quem usar o Totti aí nessas funções aí vai tá top demais. E o Totti, mano, é muito absurdo. Só não é muito bom na agressividade, né? Não é aquele cara de ir em cima da jogada, mas se você tocar a bola pra ele, ele sabe o que faz. Tem um drible bom, 92. Condição firme 97, tem um passe rasteiro 99, então quase nunca vai errar um passe, 97 de passe alto, chuta colocado pra caramba também, 94 e curva 92, não tem muita velocidade, mas tem um contato físico 92, então para disputar com o zagueiro aqui, o Totti quase sempre vai estar ganhando ali a bola dos zagueiros, cara, muito bom mesmo. Quem tem o Totti aí sabe do que eu tô falando, tem gente que não gosta da gameplay, mas para mim é um dos melhores Legends Iconic Moment, mano. E também tem aqui o Bergkamp, que não veio ainda. O Bergkamp pega 96 com aumento de clube, vai a 98, tá? O Bergkamp, ele ainda vai ser adicionado, assim também como o Robin. E o Bergkamp também fica absurdo, galera. 99 de meia atacante, 98 de centroavante, segundo atacante 98 também, pessoal. E ele vai pegar aqui, galera, ó, talento ofensivo muito bom, drible bom também, absurdo. Olha só isso aqui, dá uma olhada. Passe rasteiro 98, tá por ali, um passe também muito excelente. Esse foi aí um top 10, né? Era um top 5, mas acabou se tornando um top 10 aí dos melhores segundo atacantes do PES 2020 Mobile. O que é que você acha? Você concorda com essa lista? Discorda? Deixa aí embaixo nos comentários, eu quero saber a sua opinião. E galera, antes da gente encerrar o nosso vídeo, eu quero agradecer ao pessoal que doou na última live e ajudou demais. Galera, quero mandar primeiramente um salve, um forte abraço aí pro Cauê Brito,
pro Lucas Silva Albereu, Camilo Alves, pro Bruno, Gabriel Oliveira, Roger Arley, Firme Firmeza, pro Gabriel, Hudson Raif, PES Gameplay Mobile, Israel Neves, Vinícius Vinícius, Pedro Ramon, Arnaldo Lopes da Silva, para o Daniel Ferreira e para o Kevin Dantas, que ajudaram e doaram na última live. Muito obrigado, galera, a todos vocês. Valeu demais. Então é isso. Vou ficando por aqui, galera. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Tá aparecendo logo aqui em cima da minha cabeça. Do outro lado ali, ó, vídeos anteriores bombando no canal. Vou ficando por aqui. Eu fui. Até a próxima, hein? Valeu demais.